Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Para quem não me conhece, meu nome é Lucas, tenho 19 anos e, como vocês, estou suportando, como todos vocês, estou suportando essa pandemia com estratégias. Mas não é só dizer, ah, eu estou suportando com estratégias, ah, eu faço isso, eu faço aquilo, eu faço aquilo. Não, você tem que manter essa estratégia para a vida. O que eu estou falando aqui, eu vou dizer. As estratégias são, por exemplo, que está aqui, escritas terapêuticas, pintura, fazer mandalas. Isso apenas são apenas trabalhos artísticos. Não, para mim, são trabalhos artísticos, são uma espécie de terapia, uma espécie de você canalizar suas emoções. E como hoje, dia 25 de março de 2021, ontem foi dito que alcançou, o Brasil alcançou a marca de 300 mil mortes pela Covid-19. Milhares de famílias perderam seus entes queridos, enquanto outros ficam aí em uma idolatria cega, em uma idolatria de pessoas que não estão dando a mínima importância para elas, só querem saber o quanto vão conseguir faturar no mês que vem, quanto vão conseguir faturar com enganando os outros, como, por exemplo, você pode ver aí nas notícias. Mas chega de falar de política. Política está em tudo, mas eu queria que não estivesse. Vamos falar sobre. Eu gostaria de fazer isso hoje, declarar uma poesia sobre. Não é sobre a pandemia, mas o que que tem de mais em fazer isso, em declarar uma poesia? As pessoas não entendem. As pessoas não entendem o quanto é difícil suportar uma pandemia sem estratégias. Eu mesmo, no início, estava totalmente pancada sem as minhas estratégias. Eu não conseguia ver como era a situação sem as estratégias. Aí, depois, quando eu mesmo percebi que era necessário, adquiri as estratégias de pintura, de ouvir minhas músicas, músicas na quais eu posso falar aqui, que variam de Gilberto Gil até System of a Down. Ah, muitos vão ficar, ah, mas é que eu não gosto dessa banda, mas é que eu não gosto daquela. Você escolhe as suas músicas, as quais você quiser, escuta, faz bem. E nós vamos falar hoje, nós. Que nós? Só tem eu falando. Vamos falar sobre as escritas terapêuticas e como elas ajudam. Não sei de vocês, mas a minha maneira de compor as minhas escritas terapêuticas está avançada. Por que está avançada? Porque antes, em 2019, minhas escritas terapêuticas eram completamente sem nexo, pois eu estava em uma fase diferente. E agora estou em outra. As leituras que eu estou aqui para mostrar a vocês hoje é de uma outra fase. Por exemplo, do ano passado, por exemplo. Ou pode até ser do início desse ano, só que de uma maneira bem mais avançada do que em 2019. E agora estou fazendo escritas terapêuticas de uma maneira diferente. Por isso, as minhas escritas terapêuticas, elas variam de fases. Por exemplo, nessa aqui, o título do meu texto, Chorando é Empatando Falhando. Alguns não vão entender. O que quer dizer? Eu estou chorando enquanto estou empatando um jogo, enquanto estou falhando. Isso não faz sentido. Mas não é para fazer. Escritas terapêuticas é para você canalizar tudo que você está sentindo no momento e simplesmente partir para autoescrita. Não tem essa. Vai me dizer que quando o Ferreira Goulart começou a fazer seus primeiros textos, será que eles tinham nexo? Tinham os mesmos nexos que os de Machado de Assis, por exemplo. Vamos ler o meu texto. Chorando, empatando, falhando. Chuva caindo. Chuva do planeta negro. Nada sem o tudo. Deus no rio baiano. Rio que traz as almas do delírio. Só uma pausa. Delírio é uma coisa que simplesmente deixa as pessoas ansiosas. E por que eu parei de ler? Porque isso me fez pensar. O que tem me. O que me fez pensar nessa pandemia é que ficar enfurnado,
faz você lembrar de algumas coisas que já aconteceram lá e cá e cá e lá. E a causa de eu fazer essas quedas terapêuticas é para tirar esses delírios da minha cabeça, devaneios, ou malditos devaneios. Esses devaneios são as coisas mais horríveis. Você ficar imaginando coisas que não existem, refazendo momentos que não existem, ou que existem mais de uma maneira diferente para você fingir que ganhou aquele momento, isso não existe. Mas isso tem cura. Não é uma caixa de praga, mas isso você pode deixar de fazer no seu dia a dia. Pode fazer outras coisas e não devanear e não ficar delirando durante o dia a dia. E voltando aqui à minha escrita. Fazemos tudo para alcançar o nada que também é tudo. Fica aí dica para... O que seria essa frase? Fazemos tudo para alcançar o nada que também é tudo. O nada que é tudo, tudo que é nada? O que seria? Planilha de bicho. Bicho que te faz voltar ao passado. Brigas de garfo e faca na mesa da reunião complexa. Vamos para o próximo. 5 delírios compram 20 memórias por uma alucinação. O que eu acabei de dizer sobre a questão dos delírios e os devaneios. Os devaneios e delírios. Me diga aí nos comentários o que vocês acham que são delírios e devaneios. Porque para mim, os delírios e devaneios são coisas que me atormentam. Desde, sei lá, 5 anos atrás ou mais. Mas de uma maneira bem perversa. E agora, estão de uma maneira diferente. Só que, mesmo assim, dói. Em todos os sentidos. Mente derretida por lembranças negativas. Choro e imagem clara. Época festiva sem o público. Cérebro sem continuação primária. Maquiagem e lavagem cerebral. Nos escondem do que já aconteceu. Ah, não. Não escondem o que já aconteceu, desculpe. Liberdade para os movimentos sociais. Ar fresco para o inocente. Precisamos de ar. As pessoas naqueles leitos precisam de ar. Para respirar, senão elas morrem. Enquanto os outros aí ficam idolatrando fulano, sicrano, beltrano. Não é para fazer isso. É para a gente. E para a gente focar na realidade. Senão tem pessoas morrendo. E não é para ficar idolatrando. Nem que seja político, nem que seja, por exemplo, artistas. Mas não estou dizendo que você tem que deixar de gostar da música que você gosta, você tem que deixar. É só não ficar que nem um cavalo, só com isso aqui. Só pensar naquilo que está para frente. Isso é um retrocesso. Vamos para a última estrofe. Fio de cobre para o robô. Fio que encurta a vida útil. Anomalia dentro do fracasso. Decadência de todos os pensamentos. Compras do mês, ano antigo, porém mortal, com tom de morte. Lentidão no país, país que se esconde e manda uma notícia. Que notícia seria essa? De que vai haver um impeachment? Que vai haver um novo presidente que vai fazer as coisas da maneira certa? Que vai haver uma pessoa que vai salvar esse Brasil? Fica aí a dica, mas será que vai ter? Ih, risquei a parede. Madrugada assustadora, relevo chega pela manhã de partituras. E aí está uma amostra de como eu faço as minhas escritas terapêuticas, de como eu faço estratégias para me acalmar, me manter no mundo real, me tirar desses devaneios. Aqui está uma amostra de como eu posso dizer, faço arte terapia de uma maneira antiga, porque agora são outras e outras virão também. Outras maneiras vão vir. Cada dia que se passa, cada dia é um novo dia, cada dia em um universo diferente. O que nós faríamos se estivéssemos em uma espécie de novo futuro? Aí já é muito filosófico, mas estamos no futuro, estamos no presente, que também é futuro. E não temos que ficar refazendo o passado, nós não precisamos mexer na questão do tempo. Viagem no tempo é perigosa, porque eu já joguei God of War 2 e sei como eles mexem com a questão de viagem no tempo, mas temos que lembrar que o passado fica no passado, suas atitudes passadas ficam no passado, e seja lá aqueles que tentam te derrubar, te destruir ou fingir que estão te apoiando, isso é problema deles. Você segue a sua vida. Você segue o seu agora, o seu presente, é o seu presente, não é seu passado.
O passado fica no passado, o presente é presente, o futuro é agora.